vem aqui. Aqui, quer dizer mais lá, ó. A piscina com onda. Tá filmando, mostra aí pra cá aí. Vô Marcelino? Olha a piscina com onda, ó. Olha a piscina com onda. Fala, vô Cigano? Cigano. Vô Sheila? Sheila. Vô Pida? Olha a piscina com onda. Olha a piscina com onda. Não, toma na raio. Ele tá bem da boia, ó. Ei.